Você já ouviu falar que, na verdade, é o sol que faz o oceano ter a cor azul? A luz do sol que se reflete na água é branca, e na física, a luz branca, na verdade, é uma junção de todas as cores. E aí, ao refletir na água, a água absorve os tons de laranja, vermelho, e o que sobra, o que reflete pra gente, são os tons de azul. E é por isso que a gente enxerga o mar com um tom de azul, esverdeado. E o tom da água do mar pode variar de azul para esverdeado a depender de alguns fatores, como a areia, a profundidade do mar, a presença de plânctons naquela água, então tudo isso pode acabar alterando a tonalidade, mas sempre ali entre o tom de azul e esverdeado. E aí, você sabia disso?